sensacional Divino Rufino, que está lá em Aparecida de Goiânia, no cenário, onde amanhã nós vamos transmitir o balanço geral nos bairros, lá em Aparecida de Goiânia. Divino, aí está acontecendo também o mutirão da prefeitura, né? Exatamente, Oloares. Boa tarde para você e para todos que estão ligados no Balanço Geral. Lolo, já tô com a roupa, viu? Do Balanço Geral nos bairros. Já tô preparado, acho que já vou ficar por aqui, porque nossa equipe chegou aqui no Garavelo, Oloares. Você precisa ver o carinho dos moradores aqui do bairro e da região com a Record, com você, comigo. Já tirei muita foto e já fui conferir, ó, a estrutura do BGB. Balanço Geral nos bairros, a estrutura já tá quase pronta. A partir de amanhã, às 8 horas da manhã, começa a rolar a festa aqui, a festa da Record, a festa do povo, com sorteio de super prêmios, com o elenco da Record reunido, com muita música boa ao vivo, brincadeiras com o Tchãozinho Rancatoco, com o Zé Golim, com todo o elenco da Record. Amanhã, a partir das 8 horas da manhã, venha, traga sua família, não só você que é do Garavelo, de Aparecida, Goiânia, Anápolis, Minaçu, Porangatu, pode vir, meu filho. Tem certeza que aqui em Goiânia está menos calor que aí em Porangatu. Venha que aqui na hora vão estar sendo distribuídos os cupons. Você vai preencher, preenche muito, até ficar com o dedo duro. Bota lá na urna e aí torce bastante para você ser um dos sorteados. Falei que vai ter muita música boa, muita festa, mas ó, a festa aqui em Aparecida começou foi ontem, viu? Com o mutirão da prefeitura. Muitos serviços aqui à disposição da população, Oloares. Tudo de graça, tudo reunido no mesmo lugar. É para facilitar a vida do cidadão, facilitar a vida do povo. Tem serviço de assistência social, a van já está ali estacionada. Tem da Secretaria de Esporte e Lazer, tem apoio para o empreendedor. Tem diversão para as crianças, mesa de ping-pong, castração de pets, cadastro para fazer a castração dos pets. É só vir aqui então e aproveitar, porque começou hoje o mutirão e continua amanhã, viu? Enquanto está rolando o balanço geral nos bairros, está rolando também o mutirão. Prefeito Vilmar Mariano está aqui presente e o negócio está bom, hein, prefeito? Muita gente já atendida. Conversei com uma senhora ali, saindo já com encaminhamento ali, feliz da vida, porque nem precisou de sair do bairro para conseguir o atendimento médico. Boa tarde. Hoje o motivo de alegria. Alegria, né? A expectativa é muito grande para amanhã também, quando vai vir o Luares, toda a sua equipe, que é a grande estrela do Balanço Geral, vai estar aqui amanhã. Amanhã é duas festas, Luares, uma aqui no mutirão e outra do lado, que é o Balanço Geral. Então, é gratidão por receber vocês aqui, é gratidão por oferecer serviço de qualidade para a população do Garavelo e toda essa região. Hoje ainda dá tempo do Aparecidense vir aqui, então. Vai até que horas, prefeito? Hoje vai até às 16 horas, amanhã começa às 8, vai até às 13 horas e depois terá um almoço aqui também. Então, aquelas pessoas que viram no mutirão também podem almoçar conosco aqui, aqui no Balanço Geral. E nós, então, da Record, já sabemos, então, onde que vai ser o rango, hein, prefeito? Vai ser aqui do lado. Ô, Luares, eu quero receber você pro almoço, meu irmão. Um grande almoço da confraternização, do mutirão. Isso é um almoço de confraternização para reunir as pessoas que aqui vêm fazer uso do mutirão para que possam almoçar conosco, que eu vou esperar vocês. E você esqueceu de convidar o povo de Porangatu e não convidou o povo aqui do meu querido Biscoito Duro. Eu sou de Aragoiânia e quero convidar o povo de Aragoiânia para estar aqui. Vem cá, biscoiteiro! Pode vir todo mundo, pode vir os biscoiteiros também, pode vir o povo de Inhumas, minha querida terra de Inhumas, Catoraí. Vem todo mundo aqui no Balanço Geral nos bairros. O prefeito falou que o serviço aqui continua amanhã, né, até às 13 horas. Como é que foi o atendimento na parte da manhã de hoje, prefeito? Hoje foi espetacular. Hoje tinha muita gente, porque o mutirão foi muito bem divulgado e as pessoas que precisam fazer sua emissão de identidade, fazer a catação pética, cultura, educação, enfim, toda a estrutura parecida está aqui para atender da melhor maneira possível aquele cidadão que vem nos procurar. Então, a palavra, Luares, é gratidão, amigo. 40ª edição do mutirão da Prefeitura de Aparecida. Se chegou a edição número 40, é porque é sucesso igual o Balanço Geral nos bairros. E Aparecida é isso aí. Aparecida é para nós, Aparecida é para você, Aparecida é para valer, é atender você com qualidade. Obrigado, prefeito Vilmar Mariano. Obrigado todo mundo aqui do setor Garavelo. O pessoal aqui é animado, o pessoal está na expectativa de receber você e o pessoal da Record aqui amanhã, hein, Luares? A festa a partir das 8 horas da manhã e eu já estou preparado. Obrigado aí, Divino. Obrigado, prefeito Vilmar Mariano, pelo convite. Claro, vamos almoçar aí junto com a galera. Obrigado, viu, Divino? Daqui a pouco a gente volta com você aí, viu? É, ó, amanhã, a grande festa a partir das 8 horas da manhã. Você não pode perder essa grande oportunidade.